E aí, galera, beleza? Bom, aqui é o Elias XD do canal Elias RPG. Tô aqui agora com videoséries, né? Agora dessa série muito famosa, né? Muita gente conhece. É difícil quem jogou videogame, né? Nos consoles e tal. Nunca ouviu falar disso aqui, né? Até os jogadores mais novos, né? Digamos. Ou nós, né? Nostalgicamente falando. Bom, aqui está então a série Sonic, né? Eu vou fazer três vídeos para dividir, tipo, digamos, em temporadas, ou seja, vai ser as gerações. Vou começar com a geração do Mega Drive, que são seis games. Isso que eu tô falando da, como é que posso dizer, série principal. Não estou falando dos spin-offs e tal, senão isso aqui fica gigantesco, né? Vou falar só da principal, então. Bom, o Sonic the Hedgehog 1, que é o que eu tô jogando de Mega Drive, ele foi lançado em 1991, antes de eu nascer, ó, pra você ver. Caralho, né? Muito tempo de vida o jogo. E é um joguíssimo muito foda, velho. Eu joguei muito mesmo na época. E falar um pouquinho da história dele, né? O que que acontece? Sonic, ele vive na sua ilha e tal, né? Ele é um ouriço. E aí chega um doutor mó malucão lá, né? O Dr. Robotnik, né? Ele quer tipo um plano de dominar o mundo, então ele tipo estabelece sua base na Ilha do Sonic e transforma tipo os animais da ilha em robôs, tanto que você vê que a maioria dos animais aqui, dos inimigos, né, da ilha são os animais, só que robóticos. Porque foi o Dr. Robotnik que fez isso. Sonic quer salvar a ilha dele. Só que além disso, o Dr. Robotnik tá atrás também das seis esmeraldas do caos, que futuramente nos outros jogos vão se tornar sete, mas nesses são seis. Que elas têm um poder muito grande. Só que só o Sonic consegue alcançar a dimensão delas por causa da sua extrema velocidade. Por isso que ele fica atrás do ouriço o jogo todo. Bom, a história basicão é isso, aquelas histórias bem infantiloide mesmo, sossegada, né? Mas que nós adorávamos, né, na infância. Também é um jogo, né? Tipo, que não tem uma história fodástica, mas é uma jogabilidade do caralho já, né? Tipo, os comandos são muito básicos. Você só aperta botão pra pular, né? Que se eu não me engano é A, B e C no Mega Drive. E, opa, vou pegar os anéis. Tem os itens, né? Na fase. Olha lá. Pra você ir pegando, que são os anéis que não te deixam morrer. Isso aqui que te deixa invencível, entre aspas, né? Você ainda morre caindo no buraco e tal. Checkpoint. Se você pegar 100 anéis, você ganha uma life, né? Que seria uma vida. Olha lá, vou pegar ali embaixo rapidinho. Tem esse orbe azul em volta de mim, que é a proteção que eu peguei, né? Olé! E tipo, o objetivo do jogo justamente é você zerar o jogo é em 6 zonas, né? Que são, seriam zones, que seria, né, pra falar. Cada zone tem três fases, sendo que a última fase tem sempre o Eggman, no caso Robotnik, como boss. A última fase, que é a Final Zone, né, não tem boss. Quer dizer, na verdade não tem fase nenhuma, é direto no boss. Então são 19 fases se você for contar. Quando você passa a fase, se você tem mais de 30 anéis, quer dizer, 50, ô louco, tá ruim hoje. Aparece esse anelzão douradão, você entra e vai pro bônus. Que é nos bônus que você pega as esmeraldas do caos. Pra você conseguir o final bom. Porque se você chegar no fim do jogo sem as 6 esmeraldas, você zera o final ruim. Então o jogo tem dois finais. Tentar pegar ela nesse bônus. Caralho, hein? Também fico revertendo a bagaça ali no R. Se você cai nos lugarzinhos que tem bolinha vermelha, você perde o bônus. Olha lá, que nem ali, ó, tá vendo? Ali dá, é pra entrar, na verdade. Olha lá a esmeralda ali, tá vendo ela? Eu não posso cair no lugar onde tem umas bolinhas vermelhas. Olha lá, ali ó. Onde eu caí, entendeu? Se eu pegasse a esmeralda, eu estava de boa. Mostrar a mão um pouquinho, né, na segunda fase. Falar um pouquinho mais da jogabilidade, que eu já falei de tudo. Bom, o jogo ele só consiste então em pular. Os movimentos do Sonic desse você só pula, e se você apertar pra baixo enquanto você corre, você rola pra matar os inimigos sem a necessidade de pulá-la. Bom, bem basicão mesmo o comando. Passar essa fase aqui. Sonic, ó, desgraça, velho. Você começa a jogar, você não quer parar mais. Muito legal, cara, reviver
esse momento, sabe? A série é muito boa, né? Que não falei isso, que eu vou falar só dos de Mega Drive nesse vídeo. Filha da puta lá. Viu? Não morri, eu só perdi os anéis. Se isso acontece quando você não tem nenhum anel, não tem vida. O que deixa também Sonic bem fudido mesmo, que eu achei também, é a questão de que se você morrer todas as vidas, não tem continue, é game over. A não ser que você pegue o continue no bônus. Bom, desse Sonic é isso, né? Que eu ia falar. Agora vamos para o próximo da série, então. Deixa eu morrer aqui. Bom, vamos continuar a saga agora, né? No caso, a série. Tô cheio de errar nessa porra desse vídeo. Sim, agora tem a... Sonic tem um parceiro em Sonic the Hedgehog 2, que é Tails, né? Sim, dá pra se jogar de dois jogadores esta bela bodega. É muito bom. Eita porra, não entra. E, tipo, só que obviamente, né, a tela centra no outro Sonic, né, mas dá pra dois jogadores jogarem, né, um com o Tails e tals. Dá pra jogar um modo versus e tals, que é bem legalzinho também, mas eu vou focar no One Player. Pera aí, tô jogando. E aí, ó, você vê que, tipo, ficou bem mais legal, né, a imagem, tipo, em si não mudou nada, mas as fases eu achei que ficaram bem mais dinâmicas, mais legaizinhas. Os inimigos continuam sendo animais, né? Que foram transformados, né, em robôs pelo Eggman. No caso, Robotnik, tanto faz o nome. O Robotnik tá de volta. Só que agora ele quer as 7 esmeraldas. Aqui já são 7. Para, no caso, deixar mais poderosa, né? Dar um power-up numa base que ele tá construindo espacial chamada Death Egg, né? Obviamente que Sonic e Tails não vão deixar, né? Tails é um parceirinho de Sonic, ajudar ele e tal. Apareceu nesse game aqui. Porque o Sonic uma vez viu ele, né? Tá correndo e o Tails conseguiu acompanhar ele mais ou menos na velocidade, né? Só que voando, né? Olha lá, dessa forma aí. O Sonic achou legal, falou, por que você não anda comigo? Beleza. E os dois caminham juntos pra salvar a ilha de novo do Dr. Robotnik. Bom, sobre o jogo é isso, né, história. Esse jogo foi lançado em 1992, um ano após, né, o outro Sonic. E foi um sucesso de vendas, foi o que popularizou Sonic, né. Sonic 1 ainda era bom, mas esse foi o que popularizou de verdade Sonic, né. E tem um novo comando. Além de pular e fazer aquele rolinho no chão, você pode segurar pra baixo e segurar o botão de pulo, que ele carrega o Spin Dash e vai longe pra caralho. Isso é bom. O método de pegar esmeraldas do caos desse jogo é o mesmo. Você tem que entrar no bônus, né? Mesma coisa, pegou a esmeralda, abriu o final legal. Mesma coisa do 1, com complementos, uma melhoria legal. Então, não tem, né? Fã é fã. Então, é isso aí, vamos lá. Muito bom. Olha lá, os elementos das fases, você vê que ficou mais da hora também. Tem coisas diferentes. Isso aqui é uma mão na roda, viu? Passar Sonic 1 sem isso é uma porra. Vamos nessa. Oba, ganhei uma life. Vamos lá. Bom, complementando mais coisas que foi adicionado nesse jogo agora. Esse jogo agora tem mais fases, se você for ver bem, eu acho. Porque o outro jogo tinha 19. Esse nós temos 11 zones, né? Sendo que as 7 primeiras zones são duas fases, ou seja, 14, né? Tem a zone de Metrópolis, que é a oitava, que tem 3. 17. E as outras 3 últimas, uma. Então esse tem uma fase a mais. Só que as zones são menores, né? É a mesma coisa, morreu, já era, fi, volta desde o começo do game, isso é o que mata no Sonics antigo, e te tira o cabelo, literalmente, né? Lembrando, aqui, se eu não me engano, você tem que ter 50 anéis nos checkpoints pra você entrar no bônus, e não no fim da fase, como no primeiro Sonic, Sonic anterior, só tem um antes, palhaço. Então, beleza, é o costume, força do hábito de falar. Por isso que eu ainda não entrei no bônus. Understand? Ok. Olha lá. A invencibilidade. Isso não mudou.
Eu vou até enfrentar o Eggman aqui, porque ele é Zone 2, né? Então vai dar tempo. Vai nada, porque eu morri. Bom, beleza. Tem outro negócio legal desse jogo, que é o Super Sonic. Se você catar as 7 esmeraldas do caos, e você, tipo, tiver mais de 50 anéis e pular assim no ar, ele fica dourado, né? Ele vira o Super Sonic, que a maioria deve conhecer. E ele fica invencível, tipo, nada mata ele. A não ser buracos, morrer afogados e afim, entendeu? Mas, tipo, coisa de mapa, nada mata. E fica um tempinho, vai esgotando seus anel. A hora que acaba os anel, ele perde o modo Super Sonic. É bem interessante. Olha lá, o Eggman, como eu disse aqui, só tem duas fases pra depois vir o boss, né? Meu Deus, sou muito escroto, perdi um anel pra ele. Lá vem ele na última vez. Já era. Detonei ele. Vaza, tio. Beleza. A gente salva os nossos animaizinhos amiguinhos que o Eggman tava aprendendo. Sabe-se lá o que ele ia fazer com eles. E é isso, galera. De Sonic 2 é isso, então. Valeu. Agora vou pro próximo da série. Beleza, galera. Agora chegamos aqui com Sonic CD. Sonic CD. E o Sonic 3? Então, Sonic CD vem antes de Sonic 3. Moto, filha da... Não vou xingar. Bom, Sonic CD surgiu, então... Surgiu, né? Foi lançado, né? Um ano depois também. Foi em 1993, né? Que ele saiu. E saiu pra Sega CD. Como assim? Sega CD, não sei se vocês sabem, se vocês já viram. Mas é tipo um adaptador, tipo um negócio, né? Que você coloca no seu Mega Drive pra ele ler CD. E aí, o jogo do Sonic CD, obviamente, foi lançado pra Sega CD. Meu Deus, quanto CD! Vamos lá. Esse aqui ainda é a versão remake, né? Então, tipo, isso que tem um menuzinho mais bonitinho e tal. Porque eu ia jogar a versão Sega CD, mas eu não consegui pular aquela bodega. Então, foda-se. Vou dar um new game aqui, que eu já zerei esse negócio. Aqui tem o Tails pra jogar, mas a versão original não tem, ok? Só a remake. Temos o vídeo inicial, que mostra o Sonic. Bom, na história, né? Sonic CD foi lançado em 1993, oficialmente, e feito esse remake em 2011. Bom, a história dele. Sonic é lá, na ilha, sossegado. Aí tá viajando, aí tipo, ele chega num lago, onde ele vê tipo uma fortaleza, né? Voando assim, tipo uma bola, né? Digamos, toda metálica. Quem que tá lá? Obviamente que é o Robotnik. Eggman, como vocês queiram chamar. Então, o que Eggman planeja aí? Nesse lugar, no caso, nesse jogo, ele tá bem mais fila da puta. Porque ele controla o tempo, entendeu? Então, tipo, ele alterou muitas coisas no tempo. Tanto que é por isso que ele tem a base dele. E aí você pode justamente viajar no tempo nesse jogo, fazer as coisas que eu vou mostrar no gameplay aí, pra alterar o que o Eggman fez, né, as cagadinhas que ele fez. Além disso, tem uma ouriço feminina também nesse jogo, chamada Amy Rose, que ela é apaixonada pelo Sonic. E ela fica indo atrás dele. E o Eggman, ele se aproveita disso, ele cria um ouriço metálico, né, igualzinho ao Sonic, só que óbvio de metal, chamado Metal Sonic. E esse sequestra a Amy. Então o Sonic, além de derrotar o Eggman, tem que resgatar a Amy e derrotar o Metal Sonic também, né? Coisa de sempre que o herói da série tem que fazer. Salvar todo mundo na porra toda. O jogo, olha lá, você vê que ficou bem legal. O gameplay é idêntico, viu, gente? Do antigo. Só algumas soundtracks que foram trocadas. Mas não é muita coisa, não. O jogo ficou bem legal. Ficou foda, como eu falei da história já inteirinha, né, durante o vídeo que o Sonic tem que fazer. E aqui não são esmeraldas do caos, viu, gente? Aqui são as Time Stones, que são as pedras do tempo. São 7, né, no caso que aqui também tem isso daí pra você fazer. Aqui é dividido em 3 atos também, como no primeiro Sonic, você tem que chegar no fim do ato, né? Aí no terceira parte do ato, ó, o chefão, essa porra toda. Aqui tem 7 atos, ou seja, são 21... 7 mundos, disfarce. São 21 fases, uma fase maior que o 2. Acho que eles vão incrementando de uma em uma fase, né? Não é possível. Vamos começar a jogar logo.
Jogabilidade, Alok, da hora. Ficou bem legal, acho que a maioria conhece esse jogo, mas quem não conhece tá conhecendo. Ele faz parte da cronologia principal, apesar de não ser tipo Sonic 2, Sonic 3, né? Acho que pela entrada da Amy Rose e do Metal Sonic como um vilão. Olha lá, tá vendo? Eu peguei uma plaquinha que chamava Pest, é que eu parei de correr. Quando ele fica correndo, ó, quebrei a parede. Quando ele fica correndo e fica tipo com a estrelinha branca aqui, ó. Vou mostrar lá, tá vendo? Isso quer dizer que se ele manter essa velocidade, ele vai viajar no tempo. Isso é interessante, porque aí você tem que, obrigatoriamente nesse jogo, voltar no passado e consertar as cagadas que o Eggman faz, entende? Porque senão você não tem o final bom. Tanto que toda vez que você enfrenta o Eggman nesse jogo, ele tá no futuro já, e é o futuro ruim, tipo, cheio de máquinas e tal, tudo destruído. E se você mudar as coisas, é um futuro bom. Tipo, futuro correto, né? Se for falar bem. Então você pode... Olha lá, tem esse comando do Sonic agora, que é o novo comando, além do spin dash, pulo e aquele negócio no chão. Você segura pra cima e o de pular, ele corre assim, ele abre bem mais a guarda. Só que ele corre pra caralho. Boa, acabei a fase e não consegui. Porra. Aqui o sistema de bônus é igual ao do Sonic 1. Pega 50 anéis, chega no fim da fase. Beleza. Você entra no bônus. O bônus é até em 3D aqui. Você tem que destruir no tipo umas naves alienígenas, as roxas. Se você destruir todas as roxas, você pega uma Time Stone. Se você pegar a 7 e zerar o jogo, você abre o final bom. Se você também conseguir quebrar todos os geradores em todas as fases do jogo, sem ser as fases de chefão, que são as fases, a fase 3, né? Que lá não tem gerador, você muda o futuro e também abre o final bom. Então, é legal pra caralho esse jogo por causa desse negócio de ficar viajando de dimensão. Ui, eu pensei que ia dar pra eu ir pro futuro. Quase deu, né? Se você for ver bem. Sai, fila da puta. Vamos quebrar tudo, então. Chegar no fim dessa fase, tentar viajar no tempo pra mostrar pra vocês como é que é, mas vai ser difícil. Acho que é que eu consigo, hein? Vamos lá. Consegui, galera, olha lá. Se você ficar um tempinho girando na velocidade sem parar, ele viaja. A soundtrack muda, a fase muda, olha lá. Vou tentar achar o gerador daqui. Tá vendo ali, ó? Isso que é o gerador da fase. Então você tem que vir e detonar ele. Detonei, beleza. Nessa fase eu já salvei o tempo. Você tem que fazer isso em todas as fases pra abrir o final bom. Ou pegar as Time Stones no bônus, como eu falei, né? Opa! Metal Sonic errou agora, hein? Acho que eu vou viajar pro futuro. Não deu, porque eu parei de correr. Dá nada. Depois que você estoura o gerador, não precisa mais mudar de tempo. É só chegar no fim da fase e boa. Como eu vou fazer. Beleza. De Sonic CD é isso. Bom, valeu, galera. Agora vamos pro próximo. Vamos continuar então agora, né? Bom, digamos que voltando à saga em si, né? Temos Sonic the Hedgehog 3. Vou pegar o meu save, olha lá. Aqui tem um sistema de save legal, né? Já ajuda. Isso, na verdade, já tinha Sonic CD, né? Foi implantado. Esse é de Mega Drive mesmo. Ele foi lançado em 1994. Eu até considerei uma mudança no gráfico. Legal a introdução. Vou explicar já o que aconteceu. Se vocês já jogaram, vocês sabem. E quem é esse? Knuckles. Maldito. Vamos explicar agora o que aconteceu. Bom, no fim de Sonic 2, Sonic deu um pau em Eggman, né? Vocês estão sabendo, obviamente, né? E aí, ele caiu com a Death Egg, né? No planeta. E aí ele acabou se chocando com essa ilha flutuante onde a gente tá, que é a Angel's Island. E quem é o residente dessa ilha? Knuckles, esse maldito que tirou as minhas esmeraldas. Por que ele fez isso? Porque, tipo, tem uma esmeralda chamada Esmeralda Mestre. E é ela que deixa essa ilha flutuando, ou seja, tem um poder muito fodástico. Eggman cresceu o olho gordo, falou pro Knuckles: não, cuidado com o Sonic é ladrão, ele vai vir e vai roubar essa esmeralda, fode ele. Knuckles acreditou nele, e aí ele pega, né, e fode a gente, arranca as nossas esmeraldas.
Objetivo do jogo: chegar até Eggman, desmentir isso, né? Lógico. Pegar as 7 esmeraldas do caos de novo, porque o Eggman tá querendo refazer a base dele que caiu, né? Com o poder das esmeraldas e da esmeralda mestre. E a gente não pode permitir, porra, a gente é o herói da série. Ai, filha da puta. Idêntico ao gameplay de Sonic 2, Tails está conosco, pode ser jogado com o jogador ou como helper. Se jogado com o jogador, dá até pra ele voar e levar o Sonic pra cima, o que facilita. Isso que deixa legal, né? Agora eles deixaram o negócio de two players mais legal. E adicionaram comandos únicos pros personagens. Tipo, o Sonic, lá, ele pula. Se você apertar de novo o botão de pulo no ar, ele faz tipo um escudinho em volta dele, que lhe protege. Olha lá, ó, fraga. Tá vendo? O Tails, ele fica tipo rodando a cauda e voando, como ele faz normalmente. Isso ficou bem legal, tipo, deram mais autenticidade pros personagens, além de ficar pulando e rodando. O sistema de pegar esmeraldas do caos é idêntico ao do Sonic 2. Você tem que ter 50 anéis e encontrar aqueles postinhos de checkpoint. Aí ele vai ter. Não, isso não é boss, isso é uma parte chata mesmo. Meter o fogo na selva. Vamos lá. Olha lá, tem que chegar nesses postinhos e ter 50 anéis. Iguais nos outros games mesmo, no caso no 2, né? O 1 e o CD é no fim da fase, quando você chega com 50 anéis. Deixa eu acabar aqui. Esse ficou bem legal. Ah, uma curiosidade é que esse jogo é intimamente ligado com o Sonic e Knuckles. Na verdade, Sonic Knuckles e Sonic 3 eram pra ser o mesmo jogo. Mas por que que não fizeram? Bom, dizem que é por causa de pendência financeira, né? Tava curta a grana. E pelo sistema do cartucho. Então acabaram dividindo ele em dois jogos. Por isso que logo que acaba esse jogo, Sonic Knuckles é logo em seguida. Ok? Vou passar aqui agora. Vem, filha da puta. A maquininha mala do capeta que taca fogo, né? Porra, fiz cagadinha. Fiz de novo. Eu não sou um jogador expert de Sonic, sorry guys. Valeu, Tails. Matou. Tails levou. Aí está o post pra passar de fase. Ó, legal, já mudou a theme de passar de fase. De curiosidade. Aqui o sistema de bônus pra você catar as esmeraldas do caos. Ele é diferente. Você anda em uma dimensão 3D e tem orbes vermelhos e orbes azuis. Você tem que pegar só os orbes azuis. Pegando todos eles, você pega a esmeralda do caos. Olha lá, tá vendo? Entrei numa dimensão. Olha lá. Pegue só as esferas azul. Tem que ficar ligeiro, porque se você pegar, olha lá, ao pegar ela fica vermelha, cara. Então você tem que saber pegar. Eita porra. Ai, não corre lá em mais nada, hein, de preferência. Vai fazendo zigue-zague, que é o jeito mais fácil, na minha opinião, de pegar todas. Olha lá, faltam 55. Cadê o resto, né? Ah, acho que essas também... Não, essas não. Nossa, você volta, Jesus! Me fudi. Agora eu vou andar de costa? Não, pera aí. Vamos pra frente de novo. Aquilo ali reverte, eu mosquei. Cadê o resto? Não tem mais? Ali, achei. Beleza. Vamos lá. Tentar pegar, fudeu. Não vai dar pra pegar, galera. Sorry. Não, até dava. Tá hard. Vou pegar todas ainda.
É que eu transformei elas em anel. Tem o esquema que se você pegar, você transforma elas em anel pra você não perder. Já era! Peguei! Olha lá, olha lá. Você acha esses bônus escondidos? Beleza. Peguei uma. É a mesma coisa, né? Aqui também tem seis... Aqui são seis mundos com duas partes e um chefe. Ou seja, no fim acabam sendo, né, quase 21 também. Mesma coisa que o Sonic CD. E é a mesma coisa. Pega sete esmeraldas, abre o final bom. Aí a gente vai pra sequência, né, já. Vou dar uma morrida aqui. Você morre afogated, toma cuidado. Deixa eu morrer. E aí nós vamos pra Sonic & Knuckles. Beleza, como eu falei, vamos à continuação, que era pra ser o mesmo jogo, se você for ver bem, né? Que é o Sonic & Knuckles. Beleza, vamos lá. Ele foi lançado no mesmo ano, 1994. Blá, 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 blá. Bom, nesse você tem a opção de jogar com Sonic ou com Knuckles, que também tem jogabilidades diferentes. Sonic tem a mesma jogabilidade de que ele tinha em Sonic 3. E o Knuckles, ele pula mais baixo que o Sonic, mas ele tem umas coisas mais propensas, que nem ele agarra nas paredes, faz umas macacadas a mais. Mas ele pula mais baixo, né? Então tem fase que fode passar com ele. Bom, queria falar uns negócios também do Sonic 3, que esse é igual. Sobre os Special Stages, é diferente de Bonus Stage. O Bonus Stage é com os anéis, né, que eu falei. Os Special Stages, eles são escondidos na fase. São eles que determinam se a Esmeralda do Caos você acha ela ou não. Que é justamente o que eu fiz lá. Então, tipo, eu me enganei. Sai, capeta. Eu me enganei lá, já corrigi, né, a errata. E é foda, velho, esse jogo. E tipo, as fases também, o número de fases é a mesma coisa. No fim de cada fase tem um boss, que nem no Sonic 3. O que eu errei também, não tem três fases, no fim de cada fase é um boss. E são duas fases por mundo, são sete mundos, 14 fases, certo? Sem ser a fase bônus, né, que tem aqui, que se você catar as sete esmeraldas do caos... Porra, que fase filha da puta... Se você catar as sete esmeraldas do caos, vamos subir. Se você catar as sete esmeraldas do caos, você abre a fase secreta e dá o final bom, né? Que é destruindo o Eggman. Bom, na história, Eggman, como sempre, não cansa de perder. Perdeu na sua base de novo, Death Egg. Caiu na ilha de novo. Só que dessa vez, ele roubou a esmeralda mestre e a ilha do Knuckles. Puf, caiu, né? Era isso que flutuava ela. Então ele se fodeu, meu irmão. Tipo, nossa, Sonic, você tava certo. É, seu filho da puta, depois que sua ilha se fode, aí você acredita nos outros, não é? Aí ele acaba se juntando ao Sonic pra impedir o Eggman, entende? O foda desse é que o Tails não está presente, mas se você fizer o sistema de encaixe de cartuchos que Sonic Knuckles tem, junto com Sonic 3, o Tails se torna um personagem jogável, sai chulé. Deixa eu sair aqui. Beleza, como vocês podem ver, a jogabilidade é a mesma, melhorou nada. Era pra ser junto com o Sonic 3, né? Mas como eu expliquei, por financeira, né? Minha rola. Fazer o que? Não lançou junto. O bônus também, no caso Special Stage, pra pegar a Caos Esmeralda é a mesma coisa. Você tem que pegar os orbes azuis. Caralho, lá da pola. Não vai dar certo. Vou ter que ir rasgado mesmo. Ó o cacete que eu tô levando essa porra de fase, hein? Vamos de novo. Que caralho, mano. Travei na fase. Boa. Você vê como eu sou um jogador hábil de Sonic, né? Fraga em minha jogabilidade, mas que se foda. Bom, como eu disse, o gameplay dele é muito idêntico. Porra, velho. Eu tenho que subir esse morro. Pelo menos essa fase eu quero acabar. É, tá parecendo que não vou acabar, não. Não pula, filha da puta.
Que ódio! Ah, meu pai! Chega, vai, cansei dessa porra. Bom. Ó, passei. Bom, beleza. Vou tentar passar essa fase. Vocês viram que eu tô penando pra caralho. Que eu quero pelo menos passar uma fase, senão vai ficar feio. Sai. Ô, caralho, isso aqui é muito mais difícil. O bom é que pelo menos tem um sistema de save, né? Se eu não me engano, que nem o 3 tinha. Aê, me fudi já. Mosquitinho da porra. Foda é que no fim da fase ainda tem boss, né? Toma no cu. Vai, lá vem. O lenhador. Ih, morri. Ah, foda-se essa porra, vai. Vamos lá de novo. Fuck this shit. Vou passar ele. Pelo menos isso. Vocês veem que cada fase agora no fim tem um boss diferente que era de um ato, né? Agora toda a fase. Nossa, também eu quero bater nele quando ele tá com a bagaça. Manda. E mandou o tijolo, eu não esquivei. Já era, detonation. Aleluia, senhor. Beleza. Depois de explicar desse jogo e morrer pra caralho, vamos para o último então. Bom, agora eu tô indo pro último. Não é bem um da série, se você for ver bem, mas ele teve marca, então eu vou comentar dele aqui. É o Sonic 3D Blast. 3D? Alguém já deve ter ouvido falar ou jogar. Ele saiu em 1996. É um joguinho bem curtinho, né? Só vou passar por cima. Existem esses passarinhos misteriosos que são flicks, que eles podem viajar em outras dimensões, né, entre largos anéis. Obviamente Eggman se interessa com isso para roubar as esmeraldas do caos e começa a perseguir esses passarinhos e transformar eles em robô para colocar sob o controle dele, e o resto vocês sabem, né? Não precisa nem falar, porque Eggman é Eggman, né? Não cansa de perder do Sonic e de tentar coletar as esmeraldas. Sonic, como seu benfeitor, vai lá salvar toda a porra de novo. Só que esse jogo é uma visão isométrica em 3D, o que deixou ele bem diferente. E aqui o método pra você, digamos, passar de fase é coletar os passarinhos, que são os flickers, que passam pelos anéis e te jogam em outro lugar, senão você não passa. Como você consegue os flickers? Matando os inimigos. Olha lá, conseguiu o azulzinho. Tá vendo? Você tem que coletar todos os flickers pra você conseguir. Se eu não me engano, são 6. Opa, vem comigo. Ô, louco. Por ser isométrico, a gente não tá acostumado. Olha lá. Olha que vesgura, velho. Mano cu. Vamos lá. Tenho 4 flickers comigo. E minha barreira. Olha lá, a gente joga os flickers lá, ó. Presta atenção. Faltando ainda, hein. Senão já tinha aberto a bodega. Não quero ir pra lá, porra. Quero voltar. Aqui, ó. Flicker roxo. Não tem mais nada aqui, né? Não, aqui eu já fiz o rapa já. É bem legalzinho, tipo, é uma mudança grande, né? Sonic, que era só 2D e tal, você mudar pra um negócio isométrico, né? Que foi o último jogo que saiu da Sega do Mega, da série do Mega Drive. Muita gente, se eu não me engano, torceu o nariz, né, na época. Ah, Sonic 3D! Não fez muita fama mesmo não, lá, tá vendo? Você é obrigado a matar os inimigos pra pegar os passarinhos e passando de fase. Aqui pra você chegar no bônus da fase, você tem que achar o Tails ou o Knuckles pela fase e dar 50 anéis pra eles. Aí você entra na fase bônus. O bônus é jeito semelhante a Sonic 2, então é quase a mesma coisa. Tem que catar os anel, catar uma quantidade, manda bala, tchau. Aí aqui, pra você chegar na final, no final boss, né, o único jeito é você fazendo a bodega, né, você pegando as 7 esmeraldas do caos, é o único jeito. E chegando no fim, você abre o fim bom e derrota o final boss. Porra, tô enroscando. Ai, mina fila da puta.
Onde isso dá, será? Haha, voltei, legal. Sou uma besta, né? O jogo é bem curtinho, eu não lembro quantas fases ele tem, que eu não pesquisei, desse daqui. Mas ele é bem curtinho, mais curto que os outros, né? Fizeram rapidinho. E é interessante também pelo estilo de gameplay, né? Diferentão, como eu disse. Atrai por causa disso. Bom, eu nem vou passar a fase, vou parar por aqui então. Obrigadão, galera, por vocês terem acompanhado aí, né? Essa série no Mega Drive, a série Sonic continua agora na próxima geração. Se eu não me engano, é a sexta geração que eu vou fazer. Agora de vídeo sobre Sonic, ok? Que é o próximo que vai sair da série. Obrigadão vocês terem acompanhado. Bom, é isso daí então. Dá o comentário de vocês aí, né? Dá um gostei se você gostou. Se não gostou, dá não gostei. Falo por quê? Pra melhorar nos próximos vídeos. Eu errei bastante algumas falas e tal, mas eu fui consertando. Espero que tenha ficado bom, né? Afinal, Sonic muda bastante coisa, à medida dos jogos é bastante coisa. Então é meio confusivo. Bom, enfim, obrigadão então, galera. Vou fechando o vídeo por aqui. Aguarde a continuação das séries. O Altrugs também em breve. Kaon Forever. Até o próximo vídeo, hein?